Olá, olá você. Eu me encontro aqui no Hotel Dairel, aqui em Belo Horizonte, no centro de Belo Horizonte. A família Luciano, bacana estar aqui de volta. E hoje eu estou aqui pegando aqui um brief aqui de uma história muito legal que você vai conferir aqui, que é o Miss Minas Gerais Plus Size, que tem à frente a Erika Dante. Mas como é que foi quebrar esse paradigma e encher aqui esse auditório hoje em torno das fofinhas? Miss Minas Gerais, tem fofinha de tudo que é canto aqui, né? Tem, a gente tem meninas de várias cidades, Montes Claros, Guaxupé, Carangola, Divinópolis, a gente tem de diversas cidades, tem várias meninas de Belo Horizonte, mas esse paradigma ainda não foi quebrado. A gente está trabalhando, evoluindo, para que a gente consiga chegar no respeito pela mulher ou por qualquer pessoa que queira manter o seu corpo como ele é. Mas nice. Agora me diga assim, você me dizia que tem uma agência, não é? É, a Equipe Plus é a única agência no país que tem um casting 100% plus size. Né? Eu só trabalho com modelos que têm uma numeração a partir de 44. A agência só trabalha com isso? Só com plus. Foi uma forma que eu encontrei de especializar as meninas, porque quando você tem uma agência tradicional, tem um monte de magrinha, um monte de 38 e uma plus size. A Marcela vai dar sequência aqui, mas me diga o seguinte, em Minas Gerais, como é que você startou exatamente essa história para que tivesse adesão? O mercado plus já estava crescendo nacionalmente, a gente é reconhecido, né? Minas é reconhecida como um estado de alto potencial em moda. Você acha que tem preconceito ou é loucura dela? Né? Tem muito preconceito, mas a gente está aqui é para isso. Mas... namorar tem preconceito? Tem. Quem mais que tem preconceito? Roupa era muito difícil de achar antigamente, hoje em dia está bem mais tranquilo. Você acha? Acho. Você também acha que... A gente encontra, a gente ainda quer uma variedade. Lingerie era muito difícil também, hoje em dia tem... Eles descobriram que a gente também é sexy, que a gente também é muito gostosa, né? Prazer, parabéns pela iniciativa. Obrigada, Paulo. E que você cresça exatamente com as fofinhas. Eu também estou quase fofinha aqui, mas... Olha aqui, ó. Nós viemos apoiar esse grande evento aqui, o Miss Plus Size é uma tendência para quebrar um pouco dos paradigmas, né? Onde que toda mulher tem que ter um padrão de beleza. Eu acho que isso tem que ser colocado mesmo na mídia, para a sociedade, para poder fugir um pouco desse padrão de beleza. A Fleming Recepções é uma casa de festas, né? Onde que é voltado mais para eventos de casamento, 15 anos, corporativos. E a gente atende mais é no local mesmo. E aqui a gente veio mais é para dar um apoio para o evento mesmo. Atmo Plus Size, já tem 20 anos, né, que a gente está trabalhando nesse mercado. E com muita honra, né, dessa vez eu fui convidada para ser jurada num evento tão bacana como esse, super bem organizado, as meninas tão lindas. E valorizando, né, a mulher e as curvilíneas, as mais gordinhas, eu acho que está de parabéns, né? Pois é, o evento hoje está sendo, assim, a expectativa de sucesso. É, as garotas são lindas, as misses são lindas. E além de todo esse conceito plus size que está ganhando espaço, que está ganhando mercado, é sobre esse mercado que a gente quer destacar hoje. Bom, para mim é um prazer estar aqui, porque eu vou conhecer aquela que vai representar o estado no meu, né? Ano passado a gente teve a Kelly, representou belíssimamente. E o nacional, ele está crescendo cada vez mais. É um concurso que eu criei no país sem imaginar que fosse dar esse boom todo, né? Ele acontece desde 2010, quando eu descobri a história de uma grande modelo chamada Flúvia Lacerda, que é uma grande representante do movimento. E eu já via na contramão da moda, porque eu também sou precursor no país com a maturidade, né? Eu fazia concurso com elas. Estou em choque, eu não esperava. E foi muita dedicação para esse concurso? Muita dedicação, desde março. Qual que é a sua cidade? Montes Claros. Deixa um recado para nós, gordinhas, que vamos esperar em você.
o principal, o segredo é a gente se amar, em primeiro lugar. E a gente se aceitar como a gente é e aí a gente vai longe.